Eu comecei a empreender de uma forma muito curiosa. Eu fiz uma trajetória acadêmica da graduação até o mestrado na área de história. Só que durante o mestrado eu sofri uma perda familiar. Meio que fiquei sem sentido, sabe, em construção de futuro. E eu quis tomar decisões diferentes sobre o meu rumo profissional. E aí eu decidi empreender, decidi montar a equipe de vendas. A gente pegou um bando de mulheres e a gente começou a vender produtos. Isso fez muito sentido para mim, porque a gente acabava que cuidava dessas mulheres, a gente dava apoio para essas mulheres. Então isso ressignificou e trabalhou muito também a minha questão de autonomia feminina, a minha questão de tomada de decisões. Então assim, o empreendedorismo na minha vida, o meu processo de empreender, fez eu me redescobrir. O que eu posso dizer é que o empreendedorismo é um mundo que você entra e nunca mais quer sair. Eu posso dizer que você tem os dois lados, tá? Você pode trabalhar a qualquer momento e desfrutar também. Então nada melhor do que você poder atingir esse nível de empreendedorismo e crescer não só como profissional, mas como lado pessoal também. É maravilhoso, eu garanto. Hoje nós mulheres, ainda mais mães, né, como podem ver, é desafiador demais simplesmente pelo fato de que nós temos que saber conciliar esses dois mundos, né? E como mãe eu posso dizer para vocês que é muito prazeroso e também desafiador, porque nós encontramos diversas barreiras para poder conciliar esses dois tempos, né? Se eu posso falar uma coisa para as mulheres que querem empreender, é que você busque encontrar sua autonomia, busque tomar as suas decisões, entenda que você também é importante, que também vai ser incrível também para sua família ver você realizando os desejos do seu coração. Você sozinha não consegue chegar a lugar nenhum. Então, juntas, nós realmente somos muito fortes.